Bem, eu estava subindo um vídeo aqui para o canal secundário, inclusive não vou mostrar qual é o canal. E chegou uma atualização para ele, né? A respeito das miniaturas. Defina uma miniatura que se destaque e chame a atenção dos espectadores. Faça o upload do arquivo gerar automaticamente, testar e comparar. Otimize as miniaturas para o seu público. Teste as três miniaturas para ver qual gera mais tempo de exibição. Bem, vamos lá. O que vai acontecer é essa daqui, tá? Um outro tutorial eu falo sobre geradas automaticamente. Vamos clicar aqui e note que aparece três caixinhas aqui. Teste e compare diferentes miniaturas. Faça o upload de até três imagens para saber qual é a preferida dos seus espectadores. Bem, vamos criar essas imagens. Bem, criei duas thumbnails, a primeira e a segunda. Voltando aqui, vamos clicar aqui nessa parte no mais. Ele pediu para colocar três. Eu vou colocar apenas duas, a primeira e vou subir a segunda. E agora eu vou clicar em pronto. Lembrando que você pode fazer três thumbnails, tá? Eu apenas coloquei duas thumbnails. E agora a gente vai começar a fazer todo o processo aqui de montagem do vídeo. Eu volto já já. Ah, um ponto interessante, defina uma miniatura que se destaque e chame a atenção dos espectadores. Tá vendo tá, tá vendo aqui? Esse aqui tá em teste. Essa daqui tá sendo mostrada no momento. Mas ao longo do tempo, a outra também vai ser mostrada, tá? Então é bastante simples esse recurso né que chegou aí no YouTube e vamos ver como é que ele se sai dentro dos próximos dias quando tiver uma resposta definitiva sobre as tabuleiros eu posso fazer um outro vídeo mostrando aqui para vocês o que foi mais é, chamativo para o público tá mas basicamente essas duas tabuleiras vão ser exibidas tá e a de acordo com o que elas forem exibidas, o YouTube ele vai identificar qual é que vai ficar melhor para o público, tá? É basicamente para te explicar o que você pode fazer aí no seu canal. É interessante esse recurso. Por aqui, tem dúvidas sobre algo, use o campo de comentário do vídeo para tirar a sua dúvida. Não esqueça de se inscrever no canal, ativar a notificação, deixar o teu gostei. Isso é muito importante para é o crescimento do canal. Compartilhe o vídeo em suas redes sociais caso queira se tornar membro do nosso canal. Ou seja, membro, está logo aqui abaixo confira nosso benefício.